aqui na Folha 18, no desfile do bloco Vá Cagar. E eu encontrei meu amigo Silvestre, ele que é um dos organizadores do bloco, que com certeza já é tradição em Marabá, o bloco Vá Cagar. E ele me chamou aqui para pular um pouquinho de carnaval com ele e também falar um pouquinho desse bloco. Silvestre, o bloco Vá Cagar é aqui do bairro da Folha 18 e com certeza a galera aprovou o nome, porque é vaca com a letra H. Letra maiúscula, H maiúsculo ou H minúsculo? H maiúsculo. A vaca, o nome da vaca, gente, é que é H. O pessoal entende, é um nome com dois sentidos. O nome é bloco Vaca H. Vaca H. Ah, quer dizer que é o nome da vaca que simboliza o bloco. Isso mesmo, é o nome bloco Vaca H. Vaca H. É. Então a galera que perdeu o desfile aí do bloco Vaca H, você vai mandar um recadinho pra eles, que com certeza estão assistindo a gente aqui na cobertura do Carnaval 2012 aqui da Record, através do Balanço Geral. Manda um recadinho pra eles. Bom, galera, esse ano a gente está saindo aí, né? Nós estamos no terceiro ano e, se Deus quiser, vários anos ainda vão vir, tá? E eu espero que, com certeza, o ano que vem... Olha! Olha que eu encontrei aqui o meu amigo Catadau, aqui da Folha 18, ele tá curtindo aqui o desfile do bloco Vá Cagar. E, primeiramente, eu vou perguntar pra ele: Catadau, cadê o Zé Comé? Tá pra Bahia, foi mexer com pau. Quer dizer que ele foi pra Bahia curtir o carnaval da Bahia e você preferiu ficar curtindo o nosso carnaval aqui em Marabá? É, o Vá Cagar, meu amigo, é nós mesmo. Porque o melhor carnaval é o nosso, é aqui da região. É o Pará. É o de Marabá. É o de Pará, todinho, Marabá em região. É nós aí, meu irmão, valeu. Vamos lá. Quer dizer que a galera só curte as melhores músicas que você tem aí no seu computador, com certeza as melhores que estão arrebentando no Carnaval 2012. E quando você toca, eu vejo ali que a galera cai na onda mesmo, né? Não, a galera tem que curtir mesmo, porque aqui só tem os profissionais, Jay Darlan, Jay Ralph. A gente é desde a época da pipoca do CSCM, original de Marabá, a pipoca. E a Vibari Guerup e Tchegueral. Vamos lá, vamos curtir. Olha, e eu curtindo aqui a folia com essa galera aqui na Folha 18, no bloco Vá Cagar. Tá aqui, ó, todo mundo se divertindo numa boa, pulando o carnaval, na paz, na harmonia, na alegria. E meu amigo Alan vai mandar um recadinho pra você que perdeu o bloco Vá Cagar. E aí, Alan, beleza, meu irmãozinho? Beleza, tranquilo, carnaval em paz aqui, todo mundo em família, na Folha 18. É o melhor carnaval de Marabá. E você, com certeza, todos os anos participa do desfile do bloco Vá Cagar? Com certeza, é o terceiro ano que nós sai e com certeza de muitos anos que vai vir pela frente ainda. Aqui na Folha 18 do bloco Vá Cagar tem várias figuras. Olha que eu encontrei aqui o meu amigo João Meota. E aí, João Meota, beleza? João Meota, tá tudo bom, meu amigo? Beleza! Tá gostando de pular o carnaval aqui no bloco? Olha o rabo! Hein? Olha o rabo! Eu tô achando que você que é o símbolo do bloco Vá Cagar. É não, rapaz! E você, se você não for a Vá Cagar, mas você é a mimosa, é ou não é? Não, rapaz! Aí não, aí não! Olha, eu tô aqui com minha amiga Lúcia. Ela aproveitou o embalo pra curtir aqui o carnaval da 18. É! Carnaval aqui da Folha 18 do bloco Vá Cagar. Pra quem não conhece, nossa amiga Lúcia, mais conhecida como Bebezona. É! Lúcia, tá tudo na manha, tá tudo no boa aí o carnavalzinho, minha amiga? Tá melhor porque o carro do som pifou, bebê. Quer dizer que o carro parou pelo caminho, pela metade da viagem? Era pra estar melhor, mas parou no meio do caminho. Pelo jeito, nem com a parada desse carro você não perdeu o pique, hein? De jeito nenhum. Porque o carnaval da 18, com certeza, é um dos melhores carnaval de Marabá. É vero. É vero, bebê. É uma barbaridade, né, tio?
seguinte, o carnaval daqui da Folha 18, o bloco vai cagar, é uma barbaridade, né, tchê? É isso daí, meu irmão. Aqui com nós é assim mesmo, ora pois. Marabá merece mais do que isso. Marabá merece já as escolas de samba voltar aqui. Porque nós tínhamos 3 escolas e agora não temos mais nenhuma. Quer dizer que o bloco Vai Cagar tá de parabéns. Com certeza. Não só o Vai Cagar, como Vai Quem Quer e todos os outros blocos aqui da Nova Marabá e de Marabá inteiro.